Olá pessoal, muito boa noite a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a nossa 27ª aula do curso de Sistemas Digitais para Engenharia Mecatrônica, EM002. Hoje é o dia 21 de junho de 2022. Neste momento são precisamente 21 horas em ponto. Na aula passada nós estávamos vendo os contadores JK minimizados. Vamos aqui fazer mais um exemplo, mas agora vamos fazer um exemplo aqui de um contador com entradas. Estamos com pouca gente aqui, vamos ver aqui. Deixa eu ligar aqui o chat. Tem alguém aí me escutando? Dá um alô aí no chat, por gentileza. Enquanto isso, eu vou ligando aqui a nossa câmera frontal aqui, vamos ver. E vamos encerrar aqui o clipe do início da aula. Cadê aqui o clipe do início da aula? Não temos ninguém aí participando agora. Então vamos para o Circuit Maker. Aliás, antes de ir para o Circuit Maker, vamos aqui para a nossa lousa virtual. Cadê aqui a lousa virtual? Vamos ver aqui. Pronto, aí vamos definir aqui o nosso contador com entrada. Vejamos aqui. Pronto. Nós paramos aqui na aula anterior. Então, esse daqui é o exemplo 1 que a gente fez na aula passada. Ok. Agora aqui vamos ver outro contador aqui. Exemplo 2. Então, é um contador com entradas. Contador de 3 bits. Vamos ver se aparece alguém aí para participar aqui online. Será que nós estamos realmente ao vivo aqui? Você vê que tá marcando já que tem uma pessoa aí, né? Se eu estivesse offline, não teria aparecido aí. Não teria aparecido aqui ninguém aí. Deixa eu ver aqui. Vamos ver. Consta aqui que eu estou ao vivo. Ok. Joia, então. Vamos aguardar o pessoal chegar aí. Mas. Vamos apagar tudo isso daqui. Então, se a minha variável A, se ela é igual a 1, então a minha contagem é. A tosse aqui está impossível, hein, pessoal? Se o A é igual a 1, então ele é aqui, vamos ver. Vamos pôr normal aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok. Agora, se o A. A. Opa! Tá dando erro aqui do itálico aqui. 6. Podemos colocar aqui, ó, 5. Aqui, pronto. Para dar mais emoção. E se o A aqui é igual a 0, vai ter 5. Agora, se o A é igual a 1, aí que contagem que ele vai fazer aqui? Vamos ver aqui. Não tem ninguém para participar, né? Que coisa. Tá, bom, vai ter que começar do zero, né? Isso aqui é obrigatório, porque ele não tem conversor de código. Vamos ver, página slide 502. Então, 5, 2. Hoje é dia 21, então aqui eu vou colocar 1. Mês 6. Mês 6 aqui. Oh, tá bom já. Tá bom. Então ele vai fazer essa contagem aí. Então, como é que vai ficar aqui a tabela? Vamos pegar aqui, nos slides anteriores, vamos ver aqui. Aqui está, deixa eu ver. Ok. A gente vai ter que construir tudo isso daqui. Então, vou copiar aqui. Opa! Ctrl-C. Deixa eu ver aqui. Aqui eu tenho que pegar novo slide mesmo.
Então, vamos ter que ir preenchendo aqui. Vou apagar tudo aqui. Então, aqui é 1, 2, 3, 4, 5. Aí o 5 vai para 0. Conforme aqui, essa lista aqui. O 5 vai para 0. Ok. Vamos descer aqui. Diminui o tamanho. Pronto. Agora aqui, então, X, e aqui é X. Agora aqui, nós temos um problema, porque eu tenho só 7 bits de estado. Então aqui o que eu vou ter que fazer aqui é colocar a variável aqui de entrada. Inserir coluna à direita, à esquerda. Aqui. Vamos diminuir aqui. Pronto. E aqui repete. Pronto. E aqui o A é 0. Ih, travou. E aqui o A é 1. Meu, o cara é tão preguiçoso que ao invés de digitar 1, ele dá um Ctrl C, Ctrl V no 1 aqui. Olha só. Pronto. Tá aqui. Então agora na outra contagem, aqui é o 0, vai para o 5. 5. O 5 vai para o 2. 5 vai para o 2. O 2 vai para o 1. O 1 vai para o 6. E o 6 vai para o 0. Ok, então aqui também é tudo X. X, X e X. Ok. Joia. Estamos com duas pessoas aí. Tem alguém me ouvindo aí? Dá um alô no chat aí, por gentileza. Se tiver alguém me ouvindo aí. Agora aqui eu vou binarizar tudo isso daqui. Então aqui eu tenho 0001. Aqui eu tenho 0010. Opa. Aqui eu tenho 00. Opa, opa, opa. Pera aí, pera aí, pera aí. Aqui é A. Pronto. Isso aqui não tem. Vamos remover. Remove. Vamos ver aqui onde que está. Excluir colunas. E aqui também. Remove. Vamos lá. Ok. Vamos também apagar tudo isso daqui. Vamos lá. Então aqui ele vai para o 3, que é o 0, 1, 1. Aqui vai para o 4, que é 1, 0, 0. Aqui vai para o 5, que é 1, 0, 1. Aqui vai para o 0, que é 0, 0, 0. Aqui é tudo irrelevante. X, X, X. X, X, X. Aqui vai para o 5, que é 1, 0, 1. Aqui vai para o 6, que é 1, 1, 0. Aqui vai para o 1, que é o 0, 0, 1. Aqui vai para o X, X, X e X. X, X e X. Aqui vai para o 2, que é 0, 1 e 0. Aqui vai para o 0, que é 0, 0, 0. Aqui vai para o X, que é X, X, X. Pronto, espero que eu não tenha errado aqui. E agora diminuiu para uma pessoa só, hein? Alguém foi embora aí. Quem será que foi embora, hein? Mas vamos lá. Aqui acho que dá até para. Ah, não, aqui é transição, não posso remover. Vamos lá pegar a tabelinha. O certo é decorar essa tabelinha aqui, tá? O certo é decorar aqui. Mas tudo bem. A gente vai indo aqui no copy-paste mesmo. Vamos ver aqui as transitions aqui. Lembrando que isso aqui não faz parte aqui da brincadeira aqui. Vamos mudar aqui.
Vai montar? Não vai. Eu cliquei, por que não foi? Que demora, gente. Então vamos ver aqui. Então aqui é 0 para 0. Aqui é 0 para 0. Vamos tentar marcar aqui. 0 para 0. 0 para 0. É difícil pegar todos aqui logo de primeira. Tem que ter um bom olho aqui. Vamos ver. Tem que ter habilidade com esse negócio aqui. E esse tipo de questão, isso aqui chove em concurso público. Concurseiro na área de eletricidade, isso daqui é conteúdo obrigatório. Eu acho que eu prestei uns três concursos para Petrobras, se não me engano, em todos eles caía. Era concurso para área de engenharia elétrica, em todos eles caía questão de contadorzinho JK. Sempre cai, é certeza. Vamos lá. Agora aqui é o de 0 para 1. Ctrl C. Vamos ver de 0 para 1. Esse aqui, 0 para 1 é mais difícil de achar. Não, já errei aqui. Aqui é 1 para 0. Aqui é 0 para 1. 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 Aqui também é 0 para 1. Vejamos. Aqui 0 para 1, 0 para 1, 0 para 1. Aqui também 0 para 1. Aqui era 0 para 0, esqueci de colocar. Ok. Agora. Aqui é o 1 para 0, é o lilás. Vejamos. 1 para 0. Aqui, acabei de achar mais um 0 para 1 que eu não coloquei. Ó, não consigo selecionar isso aqui. Ó, não vai, pessoal. Ah, agora sim. Estamos com uma pessoa. Cadê o pessoal, hein? O que está acontecendo com a galera? Vamos ver aqui. Aqui é 1 para 0. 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 Ok, agora o 1 para 1. Vejamos aqui. Onde é que eu tenho aqui 1 para 1? Acabou. Então agora aqui fica tudo em branco. Aqui não tem transição definida. Ok. Agora vamos pegar isso aqui. E vamos colocar aqui. Vamos apagar isso aqui. Vamos lá. Então, o 0 para 0 é 01. Não, não, aqui está errado. Isso aqui é o canônico. Não. É o 0x. Vamos lá. Ué, vou tentar formatar aqui. Então, onde é azul, aqui vai ser tudo 0x. Ué.
Ah, esse aqui não tem. Excluir coluna. E aqui é A. Ah, agora estamos com duas pessoas. Tá aqui, ó, o Giliard falou boa noite. Boa noite, Giliard. Não tinha enxergado aí o texto aí, misturou com as coisas aí. Ok, vamos ver aqui. Onde for azul, vão colocando 0x aqui. 0x. Ah, mas aqui tá tudo errado. Aqui temos que colocar aqui, excluir isso aqui. Ok. Ficou errado ali, né? O copy-paste ali não deu certo. Ok. Então vamos lá. Então aqui é 0x. Ctrl C. Aqui é bem mais fácil. Na lousa, isso daqui é muito cansativo. Muito chato fazer isso aqui na lousa. Aqui é bem mais fácil. Vamos lá. Agora o verde é o 1x. Deixa eu ver. Será que eu tenho aqui no anterior aqui? Deixa eu copiar daqui o 1x aqui, que é o verde. Vamos lá. Certo. Agora vamos ver aqui o lilás. Lilás é o X1. Pegar aqui em cima. Agora o vermelho. É x0. Aí está. Agora o resto aqui é tudo irrelevante. Deixa eu pegar aqui, cadê aqui o x? Opa. Aí está. Agora temos que montar aqui os mapas de Carnot. Eu tenho seis mapas de Carnot. Vamos passar para cá. Então vamos apagar aqui isso aqui. Excluir linhas, colunas. Aqui também vou excluir isso aqui. Vamos pegar aqui um mapa de Carnot aqui em cima. A gente sabe que ele sempre vai ter esse formato aqui da. Com os x's aqui, as irrelevâncias. Deixa eu me ver aqui. Então vou copiar esse daqui para ser o bit menos significativo. Vamos colocar aqui embaixo.
Vamos lá. Esse daqui é o bit 1. Aliás, aqui eu vou até fazer diferente aqui, porque a localização das irrelevâncias, ela nunca muda, que as irrelevâncias fixas, devido a as transições JK. Então aqui, ó, vamos pegar aqui. Então isso daqui é padronizado. Deixa eu colocar aqui, duplicar slide. Deixa eu ver aqui. Vamos tirar isso aqui tudo. Vamos tirar aqui. Então vamos marcar aqui. Isso aqui já vai servir como padrão. Então aqui eu tenho J3. E aqui eu tenho K3. Vou apagar tudo isso daqui. J2. E aqui é o K2. É por isso que é tão interessante você usar o contador JK quando você quer minimizar. Porque com esse monte de irrelevâncias, o seu poder minimizatório fica muito grande. Ok, então vou pegar esse slide aqui. Ah, não, mas agora que eu vi que não vai dar para levar para lá. Vou pegar isso aqui, porque tem a tabelinha lá. E agora tem o outro lá, vamos ver. O bit 2. Ué, sumiu aqui o emblema aqui da aula de hoje aqui. Por que será que sumiu, hein? Pronto. Não entendi por quê, mas tudo bem. Cadê o. Não foi a cópia ali? Vamos lá, Ctrl C, Ctrl V. Xi, não vai caber, hein? E agora, como é que eu farei aqui? Vou ter que colocar aqui desse lado.
Ok, vamos lá então. Mas antes tem que mudar aqui, né? Aqui é A. Opa, vamos ver aqui. Ok. Então, vamos lá, vamos preencher aqui agora. J2 0001 XXX 11 ué 0 X. Agora aqui o K2. XXX 01 XX. Agora X11X. Ok. Agora aqui, vamos lá. 00XX 00XX 01XX e X1. Aqui eu posso até marcar aqui onde que são aqui as irrelevâncias verdes ali. Onde é que elas estão? Peraí. Caramba. Pô, mas vai ser difícil preencher isso aqui, hein? Ah, não, não vou fazer isso aqui não, desisti, vai demorar muito. Zexa. Chaqueto. Vamos lá. Agora aqui é o K1. XX01. XXXX. XX1X. XX 1X. Se eu tiver errado, alguém me avisa aí, tá? Presta atenção aí, ver se não tem nada errado aqui, porque essa aqui é a parte mais difícil, é a transcrição aqui da tabela verdade para os mapas de Carnot. Pelo menos é a parte onde eu costumo mais errar aqui, tem que ficar bem atento. Ok, agora aqui o J0. 1x, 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 x, x, x. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. 1x, 1x. Vou até colocar aqui numa outra cor aqui para dar uma ajudada. Vamos ver aqui, 1x, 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 x, x, 1x, 1x, x, x, 0, x, ok. Agora aqui. Eu tenho x1, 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 x, x1, x, x, x,
Opa, x1, xx. Vamos lá pegar aqui os balõezinhos. O K0 aqui ficou fácil. É tudo 1 aqui, né? K0 é igual a 1. Agora o J0, posso pegar essa quadra aqui. Então, J0 é barra A, análise de zeros, então é mais barra Q2. Perdeu a posição aqui. Vamos ver aqui. Tem só um zero aqui. Então é um par, não é, é uma quadra. É uma quadra Pac-Man. Deixa eu ver se tem aqui algum aqui para fazer copy paste. É que é chato de desenhar esse negócio aqui. O Pac-Man. Não tem aqui em lugar nenhum. Olha só, faz tempo que eu não uso isso aqui. Vamos lá. Olha, já estamos com 506 slides, hein? Puxa vida, hein? 506 slides, hein? Quem deixar para estudar para a última hora, imagina o sufoco. Se bem que já tem as atividades, né? Vamos lá. Então, o K1, ele é análise de zeros aqui. Ah, não, mas eu vou estender aqui para formar uma quadra. O K1 é A mais Q0. Me avisem aí se eu tiver cometido algum erro aí. Me avisem aí, pessoal. J1 é. Vamos ver aqui o que nós temos. Tem esses uns aqui. Então eu posso formar uma quadra com esses uns. Ok, então o J1 é análise de uns, então é A vezes Q0. Ok, agora o K2. Eu tenho só esse zero aqui no K2. Então, posso pegar uma quadra aqui, né? Olha que legal, vai dar para aproveitar aqui, ó. Olha que bacana. É aquela história de você fazer a minimização global, né? Então, o K2 aqui, a análise de zeros, é o A mais Q0, só que é esse daqui, né? Então, o K1 é igual ao K2. Vamos ver aqui agora o J2. O J2 é, vejamos aqui, tem 1 aqui. Tem 1 aqui. Posso pegar essa quadra aqui de zeros.
E essa quadra aqui de zeros. Ou eu posso pegar essa quadra de uns ou essa quadra de uns. Então vamos ver as duas opções aqui. Se eu analisar os zeros, como é que eu vou colocar aqui? Eu não vou desenhar, você vai confundir aqui, porque não, é proibido, né, desenhar junto. Na análise de zeros, essa quadra aqui, ela é A mais B1. A mais Q1. Opa. A mais Q1 vezes. Agora, esse daqui é o Q1 barra mais Q0. Mais Q0. Tá aí. Não tá cabendo ainda, tá ficando atrás aqui da física. Vamos retirar aqui provisoriamente a câmera. Vamos retirar. Ok. Meio estranho, né, dar aula assim, né? Mas o que que vai fazer? Estamos sem space. Ah, já sei o que eu vou fazer aqui. Vou colocar minha câmera embaixo. Esse tempo que eu não uso aqui. Ih, me deu uma travada aqui agora. Deixa eu ver aqui. É a câmera inferior. Olha que travada que deu aqui, gente. Só parece que ia demorar tanto tempo assim. Acho que eu nem teria clicado aqui, viu? Vamos ver aqui. Pronto. Vamos lá. Mas o J2 também pode ser. Na análise de uns. Pode ser essa quadra aqui, que é A mais barra Q0, A vezes barra Q0, mais. Agora, essa quadra aqui é o Q1 mais vezes Q0. As duas opções aí estão disponíveis. Ok. Agora, isso daqui é o que nós temos que levar lá para o Circuit Maker. Então, vamos lá, vamos fechar aqui. A lousa virtual. Vamos limpar aqui o chat. E vamos abrir aqui o Circuit Maker. Vejamos aqui. Isso aqui foi exercício lá da aula passada. Então, isso aqui eu vou salvar. Já está salvo. Então, vou salvar com o nome 7 aqui para a gente poder mudar. JK7. Já tem JK7? Então, JK8. Mandei salvar. Agora, vejamos aqui, tem dois. E eu, quanto circuito aqui? Ah, já tem um aqui, que está no jeito aqui, deixa eu dar um zoom. Ah, já está no jeito aqui, ó. Então, vou dar um zoom aqui para fora.
Caramba, cadê aqui os recursos? Agora tenho que preencher aqui com essas informações sobre a contagem. E aqui também eu vou já apagar tudo isso daqui. Mas agora eu vou acrescentar aqui a variável A. Vamos lá. Ué, não funciona aqui? Deixa eu ver como é que eu vou fazer isso aqui. Vamos alinhar aqui, porque eu quero deixar tudo alinhado aqui. Essa porcaria aqui não está funcionando aqui. Por que que não está indo? Deixa eu ver aqui para criar uma linha totalmente equidistante. Vou pegar isso aqui. E aí o que eu vou fazer aqui é. E aí, eu vou pegar isso aqui. Pronto, agora sim, tá tudo equidistante. Vou pegar aqui. Desenhei diferente, né? Da outra vez que eu fiz um contador comentado, eu coloquei a nota na horizontal, né? Mas tudo bem. Aqui fica mais fácil para comparar aqui, né? Essa bolinha aqui, ó, é análoga a essa daqui. Vamos lá. Vamos ver aqui. Então aqui eu tenho controle. E aqui eu tenho a variável A. Joia. Agora vou lá no PDF aqui, no PowerPoint aqui. Eu nem vou compartilhar com vocês para não perder tempo, mas eu vou pegar aqui os textos. Textos. Agora aqui vamos preenchendo aqui. Deixa eu ir lá no buscar as fórmulas. É mais fácil digitar. Não é mais fácil digitar, não. K0 é igual a 1. J0 é esse trem aí. K1 é igual a K2. Tá travando aqui, gente. O Alt Tab não tá mais funcionando aqui.
Agora o OTTAB voltou a funcionar. J1EA vezes Q0. K2EA mais Q0. Agora o J2 tem duas opções aqui. Vou pegar aqui ambas. Vamos ver aqui. Então, quem é que eu tenho aqui? Acho que eu vou dar uma ajeitada aqui que tá difícil de enxergar aqui. Deixa eu melhorar aqui a visualização. Vejamos aqui. Aqui eu tenho J1, J2. Tem alguém me ouvindo? Vocês querem que eu coloque análise de zeros ou de uns no J2? Análise de zeros ou de uns? Vocês escolhem aqui o que eu vou colocar aí. A participação dos ouvintes. Tem ninguém ouvindo aí? Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. E dou-lhe três. Ninguém aí, então. Vamos ver aqui. Então, vou pegar de cima aqui, que é a análise de zeros. Então, isso daqui é o J2. O K2. É o maior. Aqui vamos colocar aqui dentro J2. Esse aqui é o K2. Agora o J1 é uma int. J1 aqui. J1 é uma int. Ok. K1 é igual ao próprio K2. Ok. Então K1 já desaparece. J0 é o maior. J0. E o K01, então ele desaparece. Vamos ter que descer aqui essas coisas aqui.
Aqui eu vou ter que afastar tudo aqui para caber aqui. Vamos ver aqui. Então aqui é o J2. K2. J1. K1 é igual ao K2. J0. E aqui é o 1. Aqui eu não fiz aqui o barramento do 1, né? Podia ter feito aqui. Porque sempre tem, na verdade, o 1 aqui. O 1 e o 0, mas o 0 é elemento neutro, né? Então o 0 não usa. Mas o 1 sim. Pronto. Agora aqui, vamos ligar aqui. Então é o A mais Q1. E aqui é o Q1 barra, opa. Será que ele vai pegar ali? Não, não pegou. Aqui é Q1 barra Q0. Aqui é o A mais Q0. Aqui é o A vezes Q0. Agora aqui é o A barra mais Q2 barra. Ok, vou até salvar já isso aqui. Será que vai funcionar de primeira? Geralmente costuma ter um errinho, viu? Dificilmente a gente acerta isso aqui logo de primeira. Vamos ver. Pode acontecer, né? Mas não é sempre. Vamos lá então. Vamos rodar. Orrum! Tá no modo zero aqui. Vamos lá, 0, 1, 2, opa, logo de primeira já deu erro aqui. Vamos ver se o A valendo 1 vai dar certo. Vamos ver, 0, 5, 2, 1, 6. É, então para o A valendo 1 deu certo, a segunda metade. Então o erro está na primeira metade. O erro está aqui. E dá pra gente já inspecionar o erro. Porque olha só, vamos ver aqui. É 0, 1, tinha que ir para o 2. Foi para o 0.
Então era para ser 010 e foi para 000. Então o erro está dando nesse flip-flop aqui. Esse flip-flop aqui tá. Aqui, ó, esse aqui tá com 1, ó, e tá com 1 aqui para inverter, vai zerar aqui. Então aqui tá perfeito. Então o J2 e o K12 estão corretos. Esse daqui, ó, tá marcando para zerar. Tudo bem que ele já vale zero, mas tá marcando para zerar, então esse aqui tá perfeito, ó. O erro tá aqui, ó. Porque aqui era para ser 7 ou invert aqui. Era para ser 1 1 ou era para ser 10. 1 1 ou 10. O duro que agora que não tem como saber, né, qual que seria. Mas então o erro tá aqui, ó, tá no flip-flop 1. Vamos lá. Tá nessas duas vias aqui, numa delas ou das duas. Vamos ver o J1. É o A vezes Q0. Ok, J1 aqui. E o K1 é o Q2. É, aqui tá certo. J2, J1, K1 aqui. Então, deve estar lá na teoria lá. Então, vamos salvar isso aqui. O chato é que ele pode bagunçar todo o circuito aqui, né? Tomara que não dê problemas aqui. Vamos ver. Vamos lá para a lousa virtual, de volta para a mesa de projetos de trabalho. Vamos lá. É o J1 K1 aqui, ó, que tem algum erro. Vamos ver aqui. K1. Aqui o K1, K2 aqui, análise de zeros é o A mais Q0. Então aqui tá ok, então, só pode ser aqui então no J1. Análise de uns A vezes Q0. Que chato. A vezes que zero, né? Não tem aqui o que errar aqui. A vezes que zero. Que droga. Então vou ter que fazer análise retroativa aqui, hein? Puxa, daqui é abacaxi. Vamos ver o J1. 0, 0, XX, 0, 0, XX, 0, 1. Ali na última linha. XX e X1 XX. Que porcaria. Não estou achando o erro aqui. Vamos lá. XX 01 XX, XX, lá embaixo, X, X, 1, X, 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 1, X. Não achei aqui, não encontrei o erro. Vamos ver se está aqui. Que droga. Vamos ver aqui. Aqui, 0x. É só olhar as cores aqui, né? Nem tem muito o que errar aqui. Será que eu errei logo no início, na definição, caramba? Inacreditável. Devo ter errado aqui, então.
Ah, aqui. Ai, que droga. Vai, agora vai mudar todo o resto. Que azar, que azar. Erramos aqui na pior parte possível, que foi logo no começo. Que droga, pessoal. Que droga. Já imaginou fazendo aí uma prova de concurso público? Tá faltando, tá no finalzinho do tempo. E aí você descobre que errou lá no começo. Tem que mudar todo o resto aí. Ai, ai, ai. Então aqui é 0 para 1. Porcaria. Vamos ver se não tem mais erro aqui. 1 para 1, 1 para 0, 0 para 0, 0 para 0, 0 para 0. É por isso que eu preciso da participação dos ouvintes aí. Se o pessoal tivesse me avisado, nada disso teria acontecido. Então aqui nós temos esse erro aqui. Vamos para cá. Deixa eu ver se eu coloquei certo aqui. Ok. Então aqui é 0 para 1. Então aqui é 1x. Então mudou o J1. Mudou. Então o J1 ele vai ter 1 aqui na segunda linha aqui. J1. Aqui, J1. Então aqui é 1. Agora aqui complicou um pouco. Eu posso fazer mais uma quadra aí em uns? Ou eu posso fazer as duas quadras em zero? Ah, mas se eu fizer em zero. Porque olha só, aqui, isso aqui só pode ser uma quadra. Isso daqui, ó, posso pegar aqui em cima, é outra quadra. Eu tenho duas quadras. Mas se eu olhar os zeros, aqui eu tenho uma quadra, mas aqui eu tenho um octeto. Então em zeros é melhor. Ok, então vamos analisar os zeros. Ah, mas aqui tem um detalhe. Olha só, eu posso pegar isso aqui, que vai me dar aqui, ó, um octeto. Mas, se eu pegar isso daqui, ó, eu já tenho esse daqui, ó, que é o próprio K2. Então aqui eu não preciso reduzir isso aqui. Mas apesar de que, se eu fizer o octeto aqui, aí vai ser uma letra só, né? É, aqui vai compensar, viu? Embora coincida aqui. Embora haja essa coincidência. Então, o J1. Esse octeto aí é o próprio A. Então, ele é A vezes. Agora aqui vai mudar. Aqui eu tenho nesse octeto aí, nessa quadra aí eu tenho aqui vai mudar. Não, o peraí. Essa quadra aí é o próprio. Opa. Esse octeto aqui é o próprio Q0. Agora o octeto, agora a quadra é A mais barra Q2.
Então, o que mudou é isso daqui, ó. Tem que acrescentar esse negócio aqui. Então, vamos lá. Vamos lá levar isso aqui para o circuito lá. Vejamos. Ok. Então o J1 aqui é quem mudou. Então aqui está o A. O que vai mudar é aqui embaixo. É A. Opa. A mais barra aqui 2. Aqui eu coloquei errado. É aqui é o Q zero. A mais barra Q2 barra. Vamos lá então. Vamos rodar. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olha lá. 3, 4, 5. Agora, se eu mudar aqui, 5, 2, 1, 6. Pronto. Beleza. Joia, pessoal. Vamos salvar aqui. Agora, para encerrar por hora esse assunto aqui, vamos ver aqui agora. Contadores, deixa eu só ver uma coisa aqui. Deixa eu só ver aqui uma coisa. Vamos lá para a lousa virtual. Vamos ver aqui para encerrar o assunto. Contadores com saídas. Deixa eu buscar uma caixa de texto. Contadores com saídas são aqueles que possuem bits combinacionais que têm a função de exercer alguma sinalização. Os bits combinacionais não fazem parte da contagem. Trata-se de um
Circuito conversor de código. Deixa eu ver aqui. Tal qual o circuito gerador do pseudo-estado em dos pseudo-estados em um contador codificado. Como é que seria? Vamos ver aqui. Cadê aqueles diagramas? Tentar pegar lá em cima. Cadê aqui? Esse diagrama aqui também serve para o JK. Podia ter feito também, né? Deixa eu ver aqui, porque é o que nós fizemos aqui, né? Deixa eu ver aqui. Podia ter colocado aqui. Ah, mas agora para encontrar esse desenho aqui, vou fazer outra hora isso daqui. Agora para localizar isso aqui é complicado aqui, viu? Ah, mas é porque aqui. Aqui eu vou ter mais linhas aqui, né? E eu não tenho aqui o next aqui no JK. Então o JK é mais complicado. Mas eu vou fazer essa figura aqui. Mas eu não vou fazer agora não. Porque a gente vai perder muito tempo aqui, viu? Mas é a mesma ideia. É a mesma ideia. JK. Só que aí eu não tenho esse next aqui, viu? Vou pegar aqui. Isso aqui não tem. Não tem isso aqui. Eu não tenho como ver o next, porque ele vem modificado aí, né? Opa. Isso aqui depois eu vou acertar. Eu vou até colocar aqui na cor vermelha, aqui, que vai destacar bem. Aí para lembrar depois. Depois eu vou fazer essa figura aí. Mas então seria. Vamos ver aqui. Cadê aquele diagrama? Não sumiu? Roubaram? Cadê o diagrama lá? Peraí. Aqui. Então, o que vai ser aqui? No contador simples. No contador simples, aqui o que eu tenho aqui? Então, eu nem vou colocar escrita aqui para a gente não complicar aqui. Então aqui eu tenho flip-flops. Então aqui eu tenho a palavra de saída, leitura. Agora isso daqui vai para cima aqui. Vamos lá.
Aqui eu tenho um conversor de código interno aqui. E aí, então, ele retorna aqui. É assim que funciona aqui o contador. Pode ser Dayton ou JK, não importa. Então, esse aqui é o contador simples. Agora, eu posso ter aqui o contador codificado. Qual seria a diferença do contador codificado? É que aqui eu vou ter mais uma etapa. Aqui eu também tenho um conversor de código. Então aqui eu tenho aqui o pseudo estado. Aqui seria o próprio estado. Então, isso aqui é o contador normal. Você pega direto ali nas provas de estado. Peraí que eu tô sem aqui o meu projetor aqui. Peraí. Agora o que que é? Agora aqui eu tenho aqui o contador com entradas, mas eu não vou colocar entradas aqui para a gente não complicar muito aqui. Se bem que posso até colocar depois aqui, não tem problema. Agora eu tenho aqui uma palavra de saída. Então como é que seria aqui? Deixe-me ver como é que eu vou fazer isso. Vamos melhorar aqui, senão vai dar confusão aqui. Aqui eu tenho outro conversor de código. Aqui é o pseudo-estado. Ok, nem precisa colocar isso aqui. Então aqui eu tenho o pseudo-estado e aqui eu tenho a sinalização. Mas nem precisa ter os dois, pode ter apenas um só. Vamos ver aqui. Eu posso ter apenas um só aqui. Vou tirar aqui. Só a sinalização. Onde tem esses conversores de código é aqui, é onde fica a minha programação. Onde fica a programação. Vamos ver aqui. Lá atrás aqui. Cadê aqui? Vamos ver aqui. Vejamos aqui, vou pegar isso aqui. Aqui, exemplo.
identificador de números primos. Você quer que contador, né? Contador com identificador de números primos. Então tem um bit de saída aqui. Então vamos lá em cima buscar o. Como é que é o desenho? Cadê? Não, não encontro aqui os barõezinhos. Aqui. Só que para identificar, para separar entradas e saídas, então aqui a gente coloca depois a vírgula. Então aqui, ó, vírgula. E aqui você tem que lembrar que ele já coloca o estado para onde ele está indo. Olha só. Aqui eu coloquei o decrescente, né? Vamos colocar aqui o crescente. 2, 3. 4, 5, 6, 7. Então, o 1 é primo. Deixa eu pegar aqui a legenda, só um minutinho. Deixa eu lá em cima buscar a legenda. Situação. Então, zero é não primo e o um é primo. Então, aqui é um é primo. Vamos colocar aqui na cor verde. 2 também é primo, né? Então é a flechinha que vai para ele que vai indicar se ele é primo ou não. O 3 também é primo. O 4 não é primo. É um circuito combinacional aí. 5 é primo. 6 não é primo. 7 é primo. E o 0 é primo também. Agora a gente pode aqui também fazer outro exemplo aqui que é. Final de contagem. Sabe o que eu fiz aqui? Deixa eu ver se eu fiz o BCD. Não, não fiz. Que droga. Contador. BCD. X. Com indicador de finalização. Vou ter que. Vai dar um pouquinho de trabalho isso aqui, hein? Podia ter feito antes, né? Vou apagar toda essa porcaria aqui. Eu vou apagar essas flechinhas aqui, senão vai. A gente vai perder muito tempo. Lá na apostila tem lá uns desenhos bem feitos. Vamos lá. Já sei o que eu posso fazer aqui. Vamos reduzir esse texto aqui.
Será que a gente consegue reduzir as bolinhas aqui? Ah, não dá não. Não vai dar para reduzir assim. Agrupar, desagrupar. Agrupar, desagrupar. Que droga. Agora aqui vai dar um pouquinho de trabalho. Vou reduzir essas bolinhas aqui. Ok, ficou torto aqui. Ok. Opa. Não consigo selecionar aqui. Vai ficar o desenho feio mesmo aí porque não dá tempo. Vamos ver a hora como é que tá aí. Lá na apostila tem um desenho bonito lá, bem caprichado. Ok, vamos lá agora colocar as flechinhas aqui. Vou colocar a seta na cor preta mesmo, porque não vai dar não. Ué, travou. Essa é a situação onde na lousa é bem mais fácil de fazer. As tabelas são mais fáceis de fazer aqui, mas esses diagramas aqui são mais fáceis de fazer lá na. Na lousa. Mas aqui a gente está finalizando aqui esse tipo de contador aqui. Depois a gente vai ver outros tipos de contador ainda mais para frente, mas por hora são esses aqui. Porque agora na sequência a gente já vai entrar em outro assunto. Ok, então aqui é o 1, aqui é o 2, e ficou para trás aqui. Sempre tem uma amolação aqui. Vamos lá trazer para frente. 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8,
9, 10, 9, 10. Ó, fiquei bugado que ele fica dando aqui. Dez, 11, 12, 13. Xiii, faltou um aqui. Droga. Como é que eu fui cometer um erro desses? Como é que eu fui cometer um erro desses? Eu dupliquei tudo aqui. Que porcaria, hein? Mas tudo bem. Nada que um pouquinho de criatividade aqui não resolva. Então, aqui é o 15. Só que aqui, essa aqui é a contagem completa. Mas e se for a contagem BCD? Vou ajeitar aqui. E se for o BCD? Aí ele vai aqui do 9 pro 15. Ok. Então vou pegar aqui. Ah, e aqui tem que colocar aqui a entrada e a saída aqui. Então A aqui é a entrada. 0 é o X. E o 1 é o BCD. Agora a saída B, 0 aqui, ó, é o não termino. E o verde aqui é o término, é o último. É o último valor da contagem. Então agora vamos lá. Vou pegar aqui. Vejamos aqui. Então, no começo, a variável A aqui é X. Aqui é A. Aqui é X. X0. Aqui. X0. Vou colocar aqui, aqui tem mais espaço. X0, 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 X0. Agora aqui, ó, o 8 é o. Não, o 8 não é o último. O 9 aqui é o último do BCD, então vamos deixar para depois. Agora do 10 em diante, é só se aqui for o X, então aqui 0,0. Ok, 0,0, 0,0, 0, opa, estou colocando errado aqui.
Agora, aqui, o 15 é o último da contagem BCD. Então, aqui é 1. Agora, o 15 aqui, ele sempre vai para o zero. Então, é x0. Aqui estava errado. Agora, quando ele é BCD, aí ele sempre interrompe para o zero aqui, né? Sempre interrompe para o zero. Aqui ficou difícil de desenhar porque eu não usei curvas, né? Se eu tivesse usado curvas, teria sido mais fácil. Mas eu não quis perder tempo aqui. Aqui ficou feio, tá? Mas aqui é provisório, né, pessoal? Isso aqui não é apostila. Então aqui pode ficar feio, não tem problema. Agora, o BCD é 1, né? Então aqui é o 1,0. Ctrl C. Ok. Agora aqui. Aqui, se for o X, aqui então o 9 não é a etapa final. Mas se for BCD, aí é a contagem final. Então aqui. Tá aí. Pronto. Beleza. Deixa eu ver aqui. Ok. Joia, pessoal. Então, eu nem fica construindo as tabelas, porque isso aqui não vai acrescentar muita coisa. Temos coisas muito mais importantes pela frente. Então, vamos lá. Vamos agora para o assunto aqui das memórias. Vamos lá. Eu acho que a gente já falou sobre memórias em algum momento aqui. Aqui a gente já falou sobre memória. Vamos dar uma olhadinha aqui. Aqui, memórias. A gente não chegou a comentar aqui. Deixa eu ver aqui, peraí. Ctrl L. Memórias.
Não tem aqui. Vejamos. Ok. Memórias. Vamos lá. Então, primeira coisa que é os tipos. Você tem aqui as memórias voláteis. Oh, mas tá com esse bug aqui do itálico aqui. Voláteis. São as que pegam fogo? Não, né? São as que apagam, né? Voláteis e não voláteis. Então, a volátil, se você desenergizar, perde informação. Agora, a não volátil, se você desenergizar, mantém a informação. Então, as memórias voláteis, elas podem ser estáticas e dinâmicas. As não voláteis podem ser programáveis ou graváveis, tá? Ok? Então você pode falar, a gravação de uma memória é a programação de uma memória. Então, programação não é você criar um programa, é você gravar uma memória. Isso é programação, tá? Joia? Programáveis e reprogramáveis. Então, essa aqui você grava uma vez só. Então, isso daqui em inglês, eles chamam de write once. Esse daqui é o rewritable. Ok. Que são as memórias estáticas? As memórias estáticas aqui é o. Tem aqui ainda. Tinha mais um slide que eu precisava colocar aqui. Aqui é mais uma categoria. Então você tem aqui as de acesso aleatório e as de acesso sequencial. Então aqui nessa de acesso aleatório eu tenho aqui o database. Bus programável. Não é database, é address bus. Programável. Agora aqui no sequencial aqui, o address bus ele é inacessível. Então aqui exemplos. Pô, mas tá difícil aqui, esse maldito itálico aqui não sai. Ó, bugou aqui. Ele coloca automaticamente o itálico. Exemplos. Aleatório. Filas. Queue.
Pilha, que seria o stack. Stack, counter. Por incrível que pareça, o contador é uma memória. Só que você não tem acesso ao address bus dele. Está ali escondido. Aqui, ó. Aqui, ó. Isso daqui, ó, é o address bus dele aqui, ó, decodificado aqui, ó. Então, o address bus é o próprio estado, né? O estado dele aqui. Mas é, todo contador é uma memória. Mas você não tem acesso, então o acesso é sequencial. Ah, aliás, aqui, troquei aqui as bolas aqui, né? Vamos lá. Vamos levar para cá. Aqui também, né? Troquei aqui as coisas aqui. Ok. Então, deixa eu ver aqui. Então, isso daqui seria RAM. É o RAM no Access Memory. São a mesma coisa, tá? Só que não são duas categorias, não. Ok. Então as estáticas aqui, ó, são as SRAM, Static RAM Access Memory, e a dinâmica seria a DRAM aqui, Dynamic Random Access Memory. Ok. E as estáticas, elas são feitas com flip-flops. Já as dinâmicas são feitas com capacitor mais transistor. Vamos ver aqui. Então, essa memória dinâmica aqui seria aquele circuito de sample and hold. Que a gente chegou a comentar, né? Deixa eu ver se eu acho aqui. Cadê aqui o Ctrl L? Eu não digitei aqui, gente, na apostila. É, não tem aqui. Só que seria o circuito mais simples aqui. Então, aqui no na DRAM, o elemento de memória é o capacitor. Ele que vai armazenar a tensão do valor lógico. Mas o transistor, ele serve para segurar essa carga aí. Vamos ver aqui. Podemos até colocar aqui. Na DRAM, o capacitor é o elemento de memória. Vamos lá aqui. Cadê aqui? O transistor serve para retardar o processo de descarga. Vamos ajeitar aqui. Descarregamento do capacitor. Por causa da descarga, a memória precisa ser constantemente reprogramada. Essas memórias são especificadas com um valor medido em
É o valor de frequência. É medido em hertz, kilohertz, gigahertz. Agora faz tempo que eu não mexo com isso, tá? Mas então você tem lá no chipzinho lá o valor de frequência. Então tem que ficar toda hora regravando, senão ele perde a informação. Capacitor aqui. São memórias de baixo custo por bit. Custo por bit. E elevada densidade. Como assim elevada densidade? É que num chipzinho você consegue ter uma grande quantidade de memória, porque cada bit ocupa pouco espaço, né? Então você consegue muita memória aí em pouco espaço. Então as memórias de computador, quando a gente fala em memória, é isso daqui. É esse negócio aqui. Alinhar, centralizar. Vamos lá. Aqui. No computador. A DRAM é o local onde os programas são executados. Então, os programas não são executados no HD, são executados na DRAM. Tem alguém me ouvindo aí? Tem alguém aí? Dá um alô, por gentileza, se tem alguém me ouvindo aí. Onde os programas são executados. Então, o programa nunca é executado do pendrive, ou do HD externo, HD interno, ou do SSD. Não, é sempre na DRAM. E aqui o sistema, a placa-mãe, aqui, vamos colocar aqui, a placa-mãe. Tá difícil, hein? Acessa a DRAM por meio do chipset. É um chipzinho grande, aliás, é, né? Um chipão ali que fica na placa-mãe. Northbridge. A ponte norte, que é um barramento específico para acessar essas memórias aí. Vamos ver aqui. Joia. Tá, é por esse Northbridge também que a CPU acessa a placa-mãe. Tá, ok aqui. Agora, no computador, a SRAM forma a memória cache. Cache aqui seria o L1. L1. São os levels, né? Level 1, level 2, level 3. Eu estou meio desatualizado. Já faz acho que uns 8 anos que eu não atualizo isso. Nem sei se tem novidades aqui sobre esse negócio aqui. Aqui, vamos ver aqui. Vamos lá. A SRAM, a cache. É a interface entre a DRAM e a CPU. Ok. Então aqui a SRAM é uma memória de alto custo e baixa densidade. Porém, a performance é bem maior, né? Bem mais rápida, né? Aqui, ó. Como é que eu posso dizer aqui? Baixa densidade.
E elevada performance. Porque como você não tem um capacitor, então a rapidez de acesso na SRAM é muito maior. Por isso que eles usam a cache como interface para a CPU. Não tem ninguém aí, né? Então dá até para avançar um pouquinho mais, já que eu sei que eu não estou prejudicando ninguém, porque não tem ninguém aqui ao vivo. Então eu vou avançar um pouquinho aqui. Vamos ver aqui. Deixa eu ver se é North Bridge. Ok, mas a gente não vai entrar muito nesse aspecto aqui. Eu falava mais sobre isso naquela matéria de microprocessadores. Vamos ver aqui. Agora, registradores. Registradores. As memórias. SRAM. E DRAM são possuem formação matricial, que seria o gate array. Cada linha da matriz representa uma palavra. A seleção das palavras é feita pelo address bus. Podemos até colocar aqui o Word, vai ficar mais bonito aqui. Word. Aqui. A SRAM é formada por um grupamento de registradores, onde cada registrador é acessado por uma linha do address decoder. Vamos colocar aqui. Address decoder. Então, registrador é uma SRAM de um único endereço. Pronto. Aqui está. Vamos lá. Registradores podem ser construídos usando flip-flop de Dayton ou flip-flop JK. A opção pelo Dayton é melhor. Por causa de sua simplicidade. Ok. Então, o que a gente vai ver aqui? Registrador Dayton. Vamos ver aqui. Cada flip-flop D representa um bit da palavra. Então, aqui ó, um registrador. Aqui vamos colocar aqui, N-bit register. Possui N registradores. Vamos ver aqui. Ok. Joia. Então, na próxima aula a gente começa, então, vendo amanhã, né? Aliás, né? Vendo aqui os circuitos registradores. Ok, então 23 horas, vamos ficando por aqui.
Até amanhã, pessoal. Tchau.